pra vocês que estão assistindo, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no texto do meu avô, gente. E aqui, ó, a gente tá na nossa barraca. A gente vai fazer marshmallow na fogueira, vai ser muito legal, gente. Aqui a gente tá a casa, né? A casinha. Gente, a gente, como vocês viram aí, né? A gente vai fazer marshmallow na fogueira. E olha aqui, gente. Eu não entendi essas sacolas que tá ali, mas aqui, né? Meu avô que arrumou ali a fogueira. Mas eu não sei muito bem, eu só sei que o marshmallow tá ali, né? Eu fiz um desenho de marshmallow pra mostrar pra vocês, mas eu vou mostrar de novo pra vocês. Gente, olha isso daqui, ó. Da Fini, sabe? Vocês já comeram, gente? Eu já comi alguma vez, mas é muito bom. A gente nunca comeu. Olha, a gente, minha irmãzinha. Hello. Ela era muito pequenininha. Gente, o meu avô, ele vai acender o fogo pra gente fazer os marshmallows. Nada estrada? Né? Olha lá, gente. Ó, eu acho que ele vai acender ali com muito de sacola. Ô, gente. Olivia. Olha lá, gente. Olivia, sai de longe, Olivia. Olha o fogo, olha o fogo. É, com a sacola mesmo. Marshmallow! O fogo do marshmallow. Olha só. Será que o Luke vai lá? Ele não vai. Não, o cachorro tem medo de fogo. Agora não vai mais. Naquela hora só deu isso. Olha, gente. No vídeo tá vermelho. Tá bem vermelho no vídeo. A qualidade de vídeo também não tá das melhores. Deixa eu pôr mais longinho. Tem o sentido aguçado para a água. Sabe que é perigo? Olha, gente. Jogar. Gente, a gente tá aqui com coisas de bambu pra gente pegar os marshmallows. Olha, a gente tá chegando muito perto do fogo. Nossa, faz tempo que a gente não faz isso, gente. Faz tempo que a gente não vem aqui. Nossa, ele tá pegando fogo. É, daí daqui a pouco ela vai baixar. Vou secar o banco um pouco, tá úmido. Não vai molhar Olha o minha bunda. banco. Nossa, a graminha tá um pouquinho melhor do que ali. Ali tá bem baixinho. Aqui já tá um pouquinho mais alto. Ele vai ficar bem fraquinho, daí a gente vai poder chegar. É, tem que esperar. Ai, que quentinho! Olha ali, tá tudo Então escuro. aguarda pra comer marshmallow. Ali tem um negócio ali. Tem um Nossa, morro. Nossa, negócio. Um morro. Olha ali em cima. mesmo, né? Que ela não queima a boca? Mas não assim torradinho na fogueira, é diferente. Não, ele fica crocante. Isso é muito legal. Um creminho assim. Não queima a boca. Olha aqui! Marshmallow na mão da Mas Olivia. não queima, não. Gente, o meu medo é que quando apaga a luz assim, começa a aparecer morcego. Tá mesmo. Gente, tá muito quente aqui. Credo, tá tudo escuro aqui, gente. Não é porque ligaram, estão vendo estrelas satélite, um monte de satélite. Olha o outro satélite aqui, ó. Gente, olha lá, gente, acharam mais um satélite. E ó, o fogo tá começando a baixar. A gente tem que esperar o fogo abaixar mais, quando estiver bem baixinho, senão já era, né? Nosso marshmallow. Isso é meio perigoso, então. Mas tá bom. Gente, por que o fogo tá de lado assim? Tem meu olho. Gente, eu tava com medo do Luke, meu cachorrinho. Nossa, meu olho tá lacrimejando. E perto do fogo, mas não, ele tá de boa. Ele aqui em volta já perto da gente, ele tá ali, ó. Aqui não dá pra ver. Não sei se dá pra ver, mas ok. Eu acho que eu coloquei uma foto aí pra vocês verem. Uma fotinho ali do céu. Bem bonito. É que a foto não tá igual pessoalmente, mas pessoalmente tem muita estrela, gente. Muita estrela mesmo. E eu não tô vendo nenhum morcego, é porque acho que também tem um pouco de luz. Ele só Tá totalmente, mudou totalmente a fala. tem um pouquinho de luz. Como tem um pouquinho de luz aqui da fogueira, mesmo assim, porque a luz da fogueira tá iluminando bastante. Se não tivesse a luz da fogueira aqui, a fogueira ali não estaria, tipo, mais clara, assim, sabe? Então eu acho que o morcego, tipo, ele pode estar dando volta aqui, mas um pouco mais longe da onde a gente tá. A gente merece muito trancar. Então, olha o fogo. Parece que não fala que ele não tem que fazer faculdade, que faculdade é bobagem.
Olha isso. Olha isso. Olha o marshmallow. A virando. Tami... Ai, chame marshmallow preto aí. Acho Marshmallow. que é Olha aqui, gente. Marshmallow de chocolate. quente no rosto. A gente tá aqui e a gente tá assando nossa cara. Tá assando nossa cara, né, mãe? Vou ficar mais pra Não trás. tá assando nossa cara? Pra mim tá bom, agora eu vim um pouco mais Vai pra trás. abaixar É. um pouco o fogo já. Tá baixando. Tá bem baixinho agora, tá baixando. Então, mandando começa a lacrimejar o olho. Ih, sapecou o bichinho, parecendo um jacaré. Você enfiou muito direto, ele é muito sensível. Vai mais perto, Lili. Pode ir mais perto. Lá onde tá a brasinha embaixo. Mais um pouquinho. É muito que já tá deformado, gente. Ó, gente, a gente tá descobrindo o jeito certo aqui, né? Cuidado. Tá douradinho, desculpa. Já tá douradinho? Minha mãe tá fazendo pra mim que não tá dando certo Tem que comigo, cortar não. essas duas aí no As crianças montaram a barraca aí. Olha, tá saindo da fumaça. Nossa, agora tá bom, hein? Ó, a gente tá crocantinho em cima, assim. É. Agora ficou bom. Deixa eu ver onde eu vou sentar. Aqui, gente. Tira do palito pra você comer, pra eu fazer outro. Geladinho, colchão inflável, cobertor. Muito bom, Ali, César, madeira ali, ó. Madeira ali, ó. Vai queimar o seu. muito bom. Adorei. Ele ficou muito bom. Eu vou fazer mais um. Deixa eu experimentar um. Esse aqui não tá bom. Né? Não? Você já comeu? Boa, Dori. Como que é a PQRV aqui? Essa é a minha farinha, né? Varinha? Essa varinha mágica? Essa varinha, peraí. Devolve a varinha Beleza, mágica da se você Fátima. for reacionar lá pra eu ficar em QAP aqui. Deixa eu gravar pra vocês aqui fazer. Vou tentar fazer aqui dessa vez. Positanga, essa positanga é gíria desses macanudos. É. Falou, Dori. Nossa, eu gravando na grama. Tá bem quente esse, tem que esperar um pouquinho. Tudo de boa. gostoso, hein? Aí sim, Alice. Já tá bom. De caramelo. O meu ficou bem escurinho. Ou então você põe aqui embaixo, assim. Eu consegui deixar o meu bem escurinho, gente. Gente, deixa eu ver pra vocês aqui. Olha, ele tem que ficar assim, ó. É que eu já mordi já. É que você enfiou muito de uma vez no fogo. Tá ficando, gente. Desespero, passar uma É muito bom, né, Arlen? Né? Daí ele estica com o bolsinho de açúcar queimado. Tem gosto de... Não, tem cheiro de... Fogo. Nossa, bem será que cheiro de fogo. de fogo? Gente, a gente já comeu os marshmallows. Agora a gente tá olhando aqui, a gente tava conversando um pouco. E a hora que a gente for, dormir, eu volto a gravar. Gente, daqui a pouco a gente já vai dormir. Então eu já vou acabar o vídeo, gente. Amanhã vai ter mais um vídeo novo também que eu vou gravar. E é isso, gente. Tchau, beijos.